Tá tocando! Isa, rápido, você tem que atender! Se chama telefone sem fio. Eles vão te dar uma palavra e você deve falar essa palavra pra próxima pessoa. A primeira pessoa que falar a palavra errada é eliminada. Agora, vamos, atenda e preste atenção. A palavra é worm. O quê? Eu não consegui entender. Fala de novo. Eles não vão repetir. Eles só falam uma vez. Agora passa a palavra pra mim. Fala logo. Biscoito. Ok, Lucas, é a sua vez. Biscoito. Eu sei a palavra. Bianca, é 18. Turma, vocês viram o que acontece quando vocês erram as palavras. Então prestem bem atenção, senão vocês vão parar de viver. Isa, vem aqui. Eu preciso falar uma coisa com você. Claro, Jake. Cozinha. Desculpa, eu precisava passar a palavra pra alguém. Agora é sua vez. Bianca. Oi, amiga. Eu preciso te passar a palavra. Não, por favor, não. Eu preciso fazer isso. Cozinha. Ah, tudo bem. É uma palavra fácil. Ana, vem aqui. É casinha. Não, olha isso. Ela era minha melhor amiga. O que foi, amiga? Eu tô recebendo uma ligação. Rápido, você tem que atender, senão eles vão te eliminar. Tudo bem, vamos lá. A sua palavra é aloteia. O quê? Amiga, vai logo, passa a palavra pra alguém. Não, não, isso não vai dar certo. Eu tô com medo de pronunciar errado. É uma palavra muito difícil. Passe a palavra em diante, senão você será eliminada. Vamos, amiga, não pode ser tão ruim assim. Passa logo. Tá, vamos lá. Onomatopeia. Ah, o quê? Isso é uma palavra. Eu não consegui entender. Eu sei que é uma palavra difícil, mas eu não posso repetir. É contas cegas. Vai, passa pra outra pessoa. Eu sei que você consegue. Ai, tudo bem. Me deseja sorte. Kevin, sua vez. Onomatopeia. Ai, que merda. Luiz, vem cá. A palavra é holoquei. O quê? Mais uma ligação? Não, não é possível. Por que que só eu recebo a ligação? Amiga, vai. Você precisa atender. Não, eu não vou atender. Isso não é justo. Atende logo. Ai, eu espero muito que eu e minha alma gêmea consigam um planeta muito, muito legal. O quê? Marte? Marte é um planeta minúsculo. Eu não quero viver num planeta pequeno. Eu quero um planeta bem, bem grande. Eu vou recusar. Não, espera. Marte é um planeta legal, filha. Você deveria ser mais grata e aceitar o que te dão. Não, mãe. Calma. Relaxa, tá bom? A decisão é minha, não é sua. E eu vou recusar. Oi, gente! Por que que vocês estão com tantas malas? Pra onde vocês vão? A gente vai viver com as nossas almas gêmeas no Plutão. E você, Isa? Qual é o seu planeta? Eu ainda não escolhi. Isso não é bom. Você vai acabar ficando sozinha. Não, gente, calma. Eu tenho certeza que a segunda opção vai ser melhor e eu vou aceitar. Vamos lá, por favor. Um planeta incrível. Terra! Filha, isso é perfeito. Aceita, porque aí você não vai ter que se mudar de planeta. Não, mãe. Terra é muito comum. Eu já vivi na Terra por 16 anos. Eu quero um planeta diferente, sabe? Pelo amor, você tá sendo muito exigente. Desse jeito, você vai ficar sozinha, sem alma gêmea e sem planeta. Eu tenho que escolher entre xeretar o telefone do meu pai ou xeretar o telefone do meu namorado. Rica, eu não quero ver o que tem no celular do meu pai. Isso seria estranho. É bem mais vantajoso o do meu namorado. Amiga, o que você escolheu? Xeretar o telefone do meu namorado, é claro. Nossa, você não acha que você é uma namorada muito tóxica, não? Sabe, isso é falta de respeito. Você não tá respeitando a privacidade dele. Isso é muito abusivo. Você não deveria fazer isso. Ai, calma, relaxa. Por que que você se importa tanto, hein? Eu nem sabia que você era amiga dele. O quê? Tá com ciúmes? Nossa, você é muito louca e abusiva mesmo. Eu não tô sendo nada disso, tá bom? É o meu namorado, eu faço o que eu quiser. Oi, amor! Oi, amor! E aí, vamos almoçar? Sim, claro, eu tô com muita fome. Mas antes, uma pergunta. Amor, você não escolheu xeretar o meu celular, né? É claro que não, amor! Obrigada, amor, porque você prometeu, lembra? Você prometeu que nunca olharia o meu celular. É, sim, claro, eu nunca faria isso com você, relaxa. Quanto mais ele diz pra eu não ver o celular dele, mais eu quero ver. Eu preciso ver o que ele tá escondendo. Ah, eu tô sozinha aqui, eu acho que é uma boa hora. Vamos ver o que ele tá escondendo. Ok, isso é muito estranho. Eu não tava esperando por isso. O quê? Motivo? Como assim, mãe? Ah, filha, chegou a hora de você escolher como que você vai parar de viver. O quê? Parar de viver? Não, não, eu tenho muito pra viver ainda. Não, filha, isso não vai acontecer agora. Mas uma hora vai e você precisa escolher um motivo pra isso. Tá, então com certeza eu vou recusar isso daqui. É um motivo ridículo, eu sei nadar. Maninha, qual motivo você escolheu? Eu ainda não escolhi, eu recusei o que me deram, era ridículo. Ah não, você tem que escolher a próxima opção, senão uma coisa ruim vai acontecer com você. Tá, tá, relaxa, tá bom? Eu vou escolher. O quê? Doença? Isso significa que eu vou sofrer muito e eu não quero.
quero sofrer, então eu vou ter que recusar de novo. Turma, eu creio que todos vocês já escolheram o motivo, né? Professor, todo mundo escolheu, menos a Isabelle. Como assim, Isabelle? Professor, eu recusei porque o motivo não era bom. Eles eram péssimos. O quê? O tempo está acabando. Se você não escolheu logo, o sistema escolhe pra você. E ele sempre escolhe o pior motivo. Tá, tá, professor. Eu prometo que eu vou aceitar a próxima. Eu prometo. Mãe, o que tinha naquele suco que eu bebi hoje de manhã? Ah, nada demais. Você vai ficar bem, querida. Não, mas é que... ela desligou na minha cara. Isa, eu tô tão feliz que você voltou. Eu senti tanta sua falta. Mas eu saí só por 5 minutos. Mas pra mim pareceu uma eternidade. Você é tão perfeita. Ah, isso é muito estranho. Ontem mesmo ela me odiava. Nossa, sua pele é perfeita. O que você faz? Qual é a sua skincare? Eu não faço nada. Eu passo manteiga no rosto. Sério? Eu vou passar também. Eu quero ficar igual a você. Bem, boa sorte. Eu tenho que ir pra minha casa agora. Mãe, fala logo o que tinha naquele suco, porque não é possível. Tá todo mundo agindo estranho comigo. Tá, eu vou te contar a verdade, mas você não pode contar ela pra ninguém. É segredo. Ah, eu não vou. O suco que você bebeu de manhã não era suco, era uma porção do amor. O que foi que você disse? Uma porção, tipo uma porção mágica. Você tá brincando comigo, né? Não, não é brincadeira. É que, na verdade, eu sou uma bruxa. E agora que você bebeu uma porção mágica, você também tem que se tornar uma bruxa. Como é que é? Amiga, você recebeu uma marca. Isso significa que eu devo ter esbarrado na minha alma gêmea. Sim, e deve ter sido agora. A sua alma gêmea tá nesse corredor. Mas aqui nesse corredor tem muita gente. Como eu vou saber quem é minha alma gêmea? Já sei, procura por alguém que tem uma marca só. E fica de olho no status. Quando você se apresentar, vai mudar pra conheceu. E aí você vai saber que essa pessoa é sua alma gêmea. Você é incrível, você teve uma ótima ideia. Eu vou fazer isso. Ui, você tem uma marca no rosto, né? Eu sou Isabelle, prazer em conhecer. Tá, eu sou o Lucas. Ai, droga, não é você. Com licença, meu nome é Isabelle. Oi, eu sou o Arnaldo e eu gosto de comer meleca de nariz. Ai, graças a Deus, você não é a minha alma gêmea. Você não me merece, eu sou uma pessoa bem superior a você. E aí, amiga, como foi a sua busca? Fracasso total. E assim, a minha alma gêmea é dessa escola e eu não consigo descobrir quem é. Ai, amiga, não fica assim. Pelo menos você sabe que ele é dessa escola. Uma hora ou outra, você vai encontrar ele. Ai, eu espero que amanhã eu consiga encontrar minha alma gêmea. Eu não vejo a hora e... ai! Vê por onde você anda! Ai, que cara babaca! Eu acho que ele quebrou o meu nariz. O quê? Eu recebi uma nova marca? Ai, eu tenho certeza que a mamãe não vai se importar de eu pegar um óculos emprestado, né? Cara, a mamãe vai acabar com você quando ela ver você usando o óculos dela. Não, maninha, ela não vai. Ela foi viajar, então ela não tá em casa, então ela não vai descobrir. Mas ela falou pra você não mexer nas coisas dela. Isso é falta de educação. E eu tô nem aí. Tá, tudo bem. É você que vai ficar de castigo mesmo. Enfim, a gente tem que ir pra escola. Eu dirijo. Não, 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 não. A gente tem que ir andando. Andando? Sério? São 6 quilômetros e tá muito calor hoje. É que a gente precisa fazer exercícios, hein? Para de preguiça, vai. Vamos logo. Amiga, por que você tá usando óculos dentro da sala? É que eu tô com um conjuntivite. Ah, que pena. Eu ia convidar você pra ir na piscina com a gente. O quê? Você vai pra piscina hoje? Hoje? Sim, tá muito calor. Eu preciso pegar um bronze. Não, você não pode ir pra piscina. Mas por que não? É porque tá fechada. Não está, não. O que você tá fazendo? Ah, deixa ela pra lá. Vamos logo pra piscina. Ela tá com inveja porque ela não pode ir com a gente. Espera, nenhuma causa? Como assim? Ele é imortal? Ele é muito suspeito. Filha, não importa o que você receba, eu ainda vou te amar, tá bom? Tá, obrigada, mãe, mas fica tranquila, tá bom? Eu não vou receber um olho vermelho, eu sou a pessoa mais tranquila dessa vida. Eu não tenho como ser perigosa. Tudo bem, então, vamos descobrir. Essa não, é melhor você dar uma olhada. Como isso é possível? Eu nunca fiz nada de errado na minha vida. Acho que isso não importa no final, o sistema escolheu você. Agora, a melhor coisa que você tem que fazer é cobrir isso daí. Mas isso não é a mesma coisa que mentir? Você disse que a gente nunca podia mentir. Às vezes mentir é a melhor coisa a fazer. Agora faça. Eu não entendo. Como que eu posso ser perigosa? Eu achei que eu era uma pessoa legal. Deixa eu ver. Perfeito. Ninguém vai desconfiar. Agora não conte sobre isso pra ninguém, tá bom? Amiga, você não recebeu o olho vermelho. Eu sabia. Eu sabia que você era uma pessoa super legal. Pois é, você me conhece tão bem. Ainda bem que a gente não é uma pessoa perigosa. Eu soube que descobriram que a Emily tinha um olho vermelho. E aí eliminaram ela. Eliminaram? Eliminaram tipo... Sim, eles estão caçando todo mundo que é perigoso. Enfermeira, tem alguma coisa de errado comigo. Eu não consigo sentir nenhuma emoção. Espera, você nunca sentiu nenhuma emoção? Não, nenhuma. Eu nunca senti nada. Isso não é normal. Você toma alguma medicação? Sim, a minha mãe de manhã sempre me dá isso daqui. Que estranho. O que foi?
é uma dose muito alta. É por isso que você não sente nada. Você deveria falar com seu médico o porquê de uma dose tão alta. Mas não pare a medicação, tá bom? A gente não sabe o seu histórico. Ok, obrigada. Mãe, por que eu tenho que tomar isso aqui? Isso está tirando as minhas emoções. É pra te proteger, querida. Você tem emoções muito fortes. Mas eu quero saber como que é sentir emoções. Querida, confie em mim. Você não pode parar de tomar essa medicação. Isso é pro seu bem. Confia. Ok. Filha, não esqueça da sua pílula. Estou tomando. Filha, a sua pílula. Eu vou tomar agora. Oi, Lucas. Oi, Isa, você tá gata, hein? Você tá sentindo isso? Tipo um mini terremoto, não foi? Filha, não esquece da sua pílula. Estou tomando. Isabelle, a sua lição de casa tava uma merda. Refaça tudo. O quê? Você colocou fogo no papel? Como você fez isso? Ops. Filha, você tá tomando as suas pílulas? É claro que eu tô. Então deixa eu ver o seu frasco. Não. Ah, não. Filha, respira. Você precisa se acalmar. Por quê? As coisas tão pegando fogo. Tá, eu vou te contar a verdade. As suas emoções controlam os elementos e a raiva faz você criar fogo. E por que você nunca me disse nada? As pílulas controlam a sua emoção. Você precisa tomá-las. Não, eu nunca mais vou tomar aquilo. Últimas notícias. Incêndios estão acontecendo por todo o país. Ainda não se sabe a causa, mas muitas pessoas perderam a vida. Querida, a gente sente muito, mas por favor, não fique chateada. Eu não tô chateada. Está sim, querida. A gente consegue ouvir o seu choro. E São Paulo também. Ela tá inteira alagada por sua causa. Você precisa controlar suas emoções, senão você vai destruir o país. Mãe, mãe, por que eu não tô conseguindo ver nenhuma cor? Ah, filha, é que agora você só vai conseguir ver cor quando você beijar a sua alma gêmea. Espera, você tá dizendo que se eu não encontrar a minha alma gêmea, eu nunca mais vou ver cor nenhuma? Sim, querida, é exatamente isso. Ai, eu te achei. Oi, amiga. Oi, amiga. Nossa, amiga, você tá péssima. O que aconteceu? É que eu tô arrasada. Eu ainda não consigo ver cor nenhuma. O que significa que o Lucas, o meu namorado perfeito, não é a minha alma gêmea? E agora, o que você vai fazer? Eu acho que eu vou ter que terminar com ele. Eita, boa sorte com isso. Oi, amor da minha vida, a garota mais maravilhosa desse mundo. Lucas, eu preciso falar com você. O que foi? Pode falar. Eu tenho certeza que a gente vai dar um jeito. Você com certeza não é a minha alma gêmea. Então não tem por que a gente continuar junto. Acho melhor a gente terminar. Você terminar comigo? Claro que não. Eu que termino com você, tá bom? Cai fora. Parece que ele não era tão perfeito assim. Amiga, você vai na festa da Bianca hoje? Sim, claro. Eba, vamos jogar a verdade ou desafio? Combinado. Isa, eu desafio você beijar o Steve. Você tá falando do Steve, o fedorento que come meleca? É, esse mesmo. Ou você posta a sua foto mais íntima na internet. Ai, eu te odeio. Ai, vamos lá. Últimas notícias. Para controle populacional, todas as meninas que estiverem menstruada hoje serão eliminadas. O que? Isso não é justo. Isso só vai eliminar as mulheres. Só a gente vai ser afetadas. É, exato. Os homens não menstruam, então eles não têm risco. Ha, ha, ha. Ainda bem que eu não sou mulher. Ai, cala a boca, Lucas. Ei, turma, calma. Todo mundo calmo. Atenção, todas as mulheres. Formem fila. Eu vou verificar quem será eliminada. Tá, calma. Tô indo. Não precisa empurrar. Ai, eu não acredito que isso tá acontecendo. Amiga, você tá naqueles dias? Sim, eu tô. E você? Ai, eu também. A gente vai ser eliminada. Isso não é justo. Não é possível. A gente tem que fazer alguma coisa. Espera, o seu pai não trabalha no prédio do governo? Sim, trabalha. Por quê? Será que você consegue acesso a ele? Na verdade, sim. Eu sei onde tá o cartão de acesso. É, eu acho que a gente conseguiu entrar. Ok, eu fico de guarda e você faz o que é preciso. Pode deixar. Eu vou entrar no sistema rapidinho e vou mudar isso daqui. Ai, a gente só tem uma chance. O que eu coloco? Sei lá, eu não quero escolher quem vai ser eliminado. Coloca no aleatório. É verdade, eu vou colocar no aleatório. É isso, eu acho que a gente tá a salvo. Últimas notícias. Para controle populacional, todas as meninas serão eliminadas. Maninha, por que você tá parecendo tão... bonita? Eu sempre tô bonita. Não, você tá parecendo uma palhaça. Isso foi grosseiro. Tá, eu sou trouxa às vezes, mas não precisa falar desse jeito. Eu tô dizendo literalmente, olha só pra você. O quê? Isso tá horrível. É, pelo menos a maquiagem agora combina perfeitamente com a sua personalidade. Ai, como isso foi acontecer? Agradeça a sua alma gêmea. Eu não te conheço, mas eu já te odeio. Ai, não quer sair. É, parece que você vai ter que ir pra escola desse jeito. Ha, ha, ha. Amiga, você disse que
que queria usar mais maquiagem, mas eu não achei que você tava falando disso. Sem gracinhas, tá bom? A minha alma gêmea fez isso comigo e não quer sair. Nossa, que azar o seu, bem no dia que você tem que falar pra escola inteira. O quê? Você esqueceu, escolheram você pra dar os recados de volta às aulas. Eu vou ser zoada pra sempre. Olá, veteranos. Olá, calouros. Sejam bem-vindos à nossa escola. Ei, Coringa, volta pro seu filme. Essa garota é bizarra. Quem escolheu ela? Eu tenho que escolher entre respirar por uma garrafa ou respirar pela máscara. Eu, hein? Máscara é muito estranho. É bizarro. Eu vou de máscara. Bom dia, mãe. Espera aí, você também escolheu máscara? Eu não escolhi nada. Uma pessoa escolheu por todo mundo. Tá, peraí. Então você tá me dizendo que todo mundo do mundo inteiro vai ter que usar máscara? Sim, exatamente isso. Todo mundo. É uma regra agora. Quem será que foi o idiota que escolheu máscara, hein? Eu não sei, mas eu odeio essa pessoa. Ai, gente, para de reclamar. Se vocês não estão gostando da máscara, então tira. Se a gente tirar, a gente para de viver. O ar tá tóxico. E por quanto tempo a gente vai ter que usar isso daqui? Para sempre, Isabelle. Pra todo sempre. Ai, eu não consigo respirar direito com essa máscara. Pois é, a pessoa que escolheu é idiota. Por que ela não escolheu respirar pelo nariz, hein? As opções não eram muito boas, sabia? Ou era máscara ou era garrafa. Eu prefiro a máscara. Espera aí, como que você sabe disso, hein? Você que escolheu, eu vou acabar com você. É, peguem ela, peguem ela. Eu tenho que escolher ver o quanto que as pessoas têm de dinheiro no banco ou dinheiro na carteira. Ai, qual é? Quem usa carteira hoje em dia, hein? Ninguém. Agora vai ficar bem mais fácil pra eu achar um homem rico e me casar com ele. Mãe, mãe, eu tô com muita fome. Você pode me dar dinheiro pra eu comprar, tipo, uns 30 cachorro-quentes? Claro que não, você é muito esfomeada. 30 cachorro-quentes? Você perdeu a noção? Come qualquer coisa que tem aqui em casa. Eu não tenho dinheiro pra você gastar lá fora. Para de ser pão dura, só vai custar uns R$1.000. Me dá logo. Não, Isabelle, você sabe que eu tô desempregada. Eu não tenho dinheiro. Você é muito pão dura e mentirosa. Eu sei que você tem 1 milhão na conta. O quê? Como você sabe disso, hein? Tá, tanto faz. Eu tenho esse dinheiro, mas esse dinheiro é meu, não é pra gastar com você. Uau, todo mundo nessa escola parece ser rico. Como eles conseguem tanto dinheiro? A Bianca deve ser pobre. Ela sempre tá me pedindo dinheiro emprestado e nunca me devolve. Tadinha, ela deve ter 1 real na conta. Oi, Bianca! Oi, amiga, me empresta 10 reais? É que eu não tenho dinheiro pra comprar o lanche hoje. Sua falsa, mentirosa e manipuladora! Você me devolve todo o dinheiro que eu te emprestei agora! Isa, eu amei a sua blusa! Obrigada! É rosa! Rosa é minha cor favorita! É rosa, é? Eu não sei! Eu não consigo ver nenhuma cor! E por que não? Mãe, por que a Bianca consegue ver a cor rosa e eu não consigo? Ah, minha querida, chegou a hora de eu ter uma conversa séria com você! Acontece que você só vai conseguir ver as cores quando você conhecer a sua alma gêmea. Então isso significa que vai demorar muito, muito, muito tempo pra eu conseguir ver a cor rosa. É, querida, você vai ter que ter paciência. Isa, Isa, que cor é essa caneta? Eu não sei. Nossa, que perdedora, você já tem 17 anos e ainda não conheceu a sua alma gêmea. Tadinha de você, ha, ha, ha. E você sabe que o seu namorado só tá te usando, né? Porque você não é a alma gêmea dele. E quando ele encontrar a alma gêmea dele, ele vai dar tchau tchau pra você. Ei, Bianca, cala a boca. Você não sabe de nada, tá bom? Cai fora. Amor. Oi, vida. Você ainda quer ficar comigo, mesmo eu não sendo a sua alma gêmea? Amor, você sabe que eu não ligo pra essas coisas. Mesmo que eu encontre a minha alma gêmea, eu nunca vou largar você pra ficar com ela. Você é o amor da minha vida. Mãe, espera. A gente só tem 5 reais. Sim, filha. É o único dinheiro que sobrou. Eu tô desempregada e não consigo mais emprego. Agora vai no supermercado e compre alguma comida pra gente. Você quer que eu compre comida? Que comida eu vou comprar com 5 reais? Sei lá, se vira. Eu só quero alguma comida. Eu acho melhor pegar esse dinheiro e investir em criptomoedas. Não, nem pensar. Eu tô com fome. Ou você volta com comida ou você vai ser expulsa dessa casa. Você fala como se essa casa fosse muito legal de se morar. Olha como você fala com a sua mãe. Agora vai logo, antes que eu te bata. Moça, moça, o que eu posso comprar com 5 reais? 5 reais? Você é muito engraçada. Tá, já entendi. Obrigada. Ai, que droga. Eu tô com fome e eu não posso nem comprar uma bala. As balas custam 10 reais agora. Ei, mocinha, você quer comprar um bilhete misterioso? Bilhete misterioso? É, se você tiver sorte, você pode ganhar um prêmio misterioso. Obrigada pela oferta, mas não dá pra eu comprar. Eu só tenho 5 reais. Bem, é o seu dia de sorte. O bilhete custa 5 reais. Sério? Então eu vou levar. Então boa sorte. Ai, qual será a minha maldição hoje? Tudo o que você disser será censurado. Filha, eu fiz panqueca de chocolate pra você. O que foi que você disse? Mocinha!
Patricinha, olha essa boca. Eu vou lavar sua boca com sabão, tá bom? Amiga, você não falou nada até agora. Tá tudo bem? Uhum. Tenho certeza, você tá muito estranha. Por que você não fala, hein? Você tá brava comigo, é isso? Você não quer mais ser minha amiga? Fala comigo, por favor, eu tô chorando. Fala comigo. Eu sabia que você tava brava, mas não precisava me xingar. Tá, já entendi. Eu também não quero mais ser sua amiga. Tchau. Turma, hoje teremos prova oral. Isabelle, é a sua vez. Quanto que é 5 vezes 5? Não minta pra mim, mocinha. Todo dia eu recebo uma lista de quem recebeu a maldição de ficar mudo. E você não está nessa lista. Então fale a resposta. O que? Que palavras são essas? Eu não vou aceitar isso. Você vai pra diretoria agora. E aí, já recebeu o seu fio de cabelo? Ainda não. Eu não sei por que tá demorando tanto. Amiga, relaxa. Não precisa se preocupar. Eu também ainda não recebi o meu. Amiga, essa não. E se a gente for sobrenatural? Ai, amiga, vira essa boca pra lá. Com certeza não. É muito raro receber o fio azul. E com certeza a gente vai receber o fio vermelho. Eu espero. Lucas, você tá bem? Você parece que viu um fantasma. Isa, me ajuda. Esse fio de cabelo parece ser azul? Não, com certeza isso é vermelho. Ai, graças a Deus. Hoje é o pior dia pra ser daltônico. Por que que você tava com tanto medo? Todo mundo sabe que receber um fio azul é a pior coisa que pode acontecer na vida de uma pessoa. Bianca, o que foi? Por que que você tá chorando? O Matheus recebeu o fio azul e eu recebi o fio vermelho. Amiga, isso não deve ser um problema. Se você ainda o ama, vocês podem ficar juntos. Eu disse pra ele, mas ele tá agindo muito estranho e terminou comigo mesmo assim. E aí, filha, qual cor você recebeu? Ai, ainda nada, mãe. Bem, não se preocupe. Com certeza amanhã você vai receber. Droga, eu tô atrasada pra escola! Professora, professora, eu cheguei. Desculpa, é que eu me atrasei. Desculpa mesmo aqui. Chega, chega. Você já tá chamando atenção demais. Vai pro seu lugar agora. Nossa, por que que tá todo mundo me encarando? Eu tô com caca no nariz. Amiga, tá todo mundo te encarando por causa do seu cabelo. Meu cabelo? Ah, não. Eu recebi a minha cor. Eu sou sobrenatural. Essa não. Eu não sei o que você é. Olha pro seu cabelo. Ele tá todo colorido. Eu nunca vi isso antes. Gente, olha pra Isabelle. Ela é uma aberração. Não, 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 não. Isso não pode estar acontecendo comigo. Tá, peraí, eu tô num sonho, né? Eu ainda não acordei. Acorda, acorda, acorda. É, com certeza, você é uma aberração. Sai daqui, garota, você é estranha. Amiga, finalmente eu te achei, você tá bem? Não, olha pro meu cabelo, ele tá mais colorido que um arco-íris. O que isso significa? Eu andei pesquisando no Google algumas coisas e... E nada, não tem nada sobre isso na internet. Com certeza, eu sou uma aberração. Eu tenho que escolher entre R$1 milhão ou uma coroa. Ai, fala sério, né? Claro que o dinheiro. Espera, o quê? É, pelo jeito eu vou ter que ficar com a coroa. Ah! Ai, que droga, isso nem é diamante de verdade, é bijuteria. Nossa, amiga, por que que tá todo mundo com coisa nova e chique? Porque todo mundo escolheu dinheiro, duh. Espera, todo mundo conseguiu escolher o dinheiro? Sim, foi o que eu disse. A vida é tão injusta, tudo dá errado pra mim. Atenção, alunos, amanhã terá uma festa fantasia. É obrigatório a presença. Que ótimo, eu não tenho fantasia e eu não tenho dinheiro pra comprar uma. Mas, amiga, você não escolheu a coroa? Pois é, exatamente. Se você usar com esse vestido, você pode vir de princesa. Você teve uma ideia muito boa. Eu vou fazer isso. Mãe, por favor, você pode me levar pra escola hoje? Mas é claro, Alteza, você nem precisava pedir. Eu faço tudo o que você quiser. Ok, isso é estranho. A minha mãe nunca me leva de carro pra escola. Oi, gente, cheguei! Majestade, o que você tá fazendo aqui? Sério, você também tá me zoando? Gente, a rainha veio pra festa. Todo mundo, se ajoelhe. Bom dia, Isa. Bom dia, maninha. Nossa, a sua voz tá estranha. Você tá com dor de garganta? Bom dia, bom dia. Por que que a minha voz tá saindo assim? Eu tô parecendo um homem. Tá, Isa, isso não tem graça. Para, você tá me assustando. Eu não sei o que eu tô fazendo. Eu não sei por que a minha voz tá assim. Ah, filha, relaxa. Isso não é um problema. É que você tá com a voz da sua alma gêmea agora. Mas eu quero a minha voz de volta. Para você ter a sua voz de volta, você tem que encontrar a sua alma gêmea. Ah, que ótimo. Isso vai ser fácil, né? Só que não. Amiga, hoje você vai no show, não vai? Eba, eu tô tão animada pra ver o Justin Bieber de pertinho. Bem, é melhor vocês tirarem o cavalinho da chuva, porque o Justin Bieber cancelou o show. O quê? Por que que ele cancelou? Amiga, isso é bizarro. A sua voz mudou. Aí é que eu tô com a voz da minha alma gêmea. Isso é bizarro. Você tá muito esquisita. Espera, amiga. Diga alguma coisa de novo. Olá. Espera aí, eu estou louco ou essa voz é igualzinha do Justin Bieber? Não, você tá viajando. E sim, é a voz dele, por isso que ele cancelou o show.
Não, porque você tá com a voz dele e ele tá com a sua voz. Eu tenho que escolher entre um orfanato ou um asilo. O que isso significa? Filha, se você escolher orfanato, você nunca mais vai envelhecer. Mas se você escolher o asilo, o seu rosto vai ficar igual de uma velhinha. Eu sempre quis saber qual que vai ser a minha aparência quando eu for velha. Eu com certeza quero o asilo. Ei, não, espera! É melhor você esperar e só tomar depois da escola. Só depois da escola? Isso mesmo, confia em mim. Eu sei o que é melhor. Nossa, que nojenta. Olha o rosto dela, tá cheia de rugas. O quê? Mas eu ainda nem fiz aniversário. Você com certeza deve ter escolhido asilo, né? E daí se eu escolhi asilo, hein? Bem, então você vai ser a única velha dessa escola. Todo mundo escolheu orfanato, tá bom? Ei, garotas, por que que vocês estão sem maquiagens? Vocês sempre usam maquiagem. É que agora a gente não precisa mais. Já que a gente escolheu orfanato, a nossa pele fica perfeita. É, só pra vocês saberem, eu também escolhi orfanato, tá bom? Tá, e daí ninguém te perguntou nada. Eu só quis falar, tá bom? Tchau. É melhor eu passar mais maquiagem pra todo mundo pensar que eu escolhi orfanato. Eu não quero ser a única velha da turma. Ai, não tá funcionando. Meu rosto tá cheio de rugas. Por que isso tá acontecendo? Eu ainda nem tomei a pílula do asilo. Ah, não. Tem alguma coisa de errado comigo. Lucas, vamos brincar de dança congelante? Claro, vamos sim, vamos. Miau, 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 miau. Miau, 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 miau. Congela. O quê? Agora que eu não posso me mexer, eu não entendi. Ah! Descongela. Isabelle, não! Olha o que você fez! Você tirou a vida do Lucas! Querida, escute bem. Você não pode brincar da dança do gelo. Isso é usado pra controle populacional. Quem perde é eliminado da vida. Eu não sabia disso! Bem, agora você sabe. Nunca mais brinque dessa brincadeira. Ei, Matheus, eu fiz um suco de laranja delicioso pra você. Nossa, Isa, valeu. Você é incrível. Ai, agora com certeza ele vai se apaixonar por mim. Isabelle, fique longe do Matheus. Ele é meu. Ah, é? Mas eu não tô vendo uma aliança na sua mão. Tá, tudo bem. Vamos resolver da seguinte forma. Vamos jogar dança congelante. Quem perder, perde a vida. E quem ganhar, fica com o Matheus. Tudo bem. Combinado. Garotas, não. Eu não quero participar disso. Mas você não precisa. Atenção. Bianca, Isabel e Matheus são obrigados a jogar dança congelante. Meu, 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 meu. Congela. Ah, oh, não. O meu pé tá dando cãibra, tá dando cãibra. Matheus, não. Eu não acredito. Ele se foi. Descongela. Eu tenho que escolher entre obedecer a minha mãe ou obedecer os espíritos. A minha mãe é muito chata. Com certeza eu não quero obedecer ela. Então eu vou escolher os espíritos. Tchau, mãe. Tchau, maninha. Empurre a sua maninha. É, isso vai ser divertido. Empurra, empurra. Ih, vai, empurra logo. Eu não posso fazer isso. Ela é muito pequena. Então você vai sofrer. Se você não nos obedecer, você vai se tornar um espírito igual a gente. Tá, tudo bem, eu faço, eu faço. Muito bem. Vamos lá, garota. Agora empurra ela. Maninha. Oi, Belly, Belly. Ah, me machucou, machucou. Isso foi muito engraçado. Eu quero mais, eu quero mais. Atenção, alunos. Podem começar a prova. Que professora chata. Não faça a prova. Mas se eu não fizer essa prova, eu vou repetir de ano. Você escolhe. Ou você perde o ano ou você perde a vida. Tudo bem, eu não vou fazer a prova. Ótimo, agora pegue a sua caneta e jogue bem no olho da professora. O quê? Eu não posso fazer isso. Você escolhe, ou é você ou é a professora. Tá, tá, eu faço. Ótimo, agora enfie a caneta bem no olho dela. Vai, vai logo, vai logo. Parabéns, bem no alvo. Ai, meu olho tá doendo, ai, ai. Isso é tão divertido. Professora, desculpa, eu não queria fazer isso, foi sem querer. Turma, prova suspensa, eu tenho que ir pro hospital. Isabelle, eu não acredito que você fez aquilo com a professora. Eu não queria fazer aquilo, foi sem querer. Sem querer ou não, ainda bem que aconteceu, porque a prova foi cancelada e eu nem tinha estudado. Eu ia me dar muito mal. Lucas, Lucas, Lucas. Que será que a gente deve fazer com o Lucas, hein? Acho que a gente deveria mandar ela tirar a vida do Lucas. Desculpa, Lucas, eu tenho que ir embora, tchau. Ei, espera, eu quero te falar uma coisa. Lucas, você tem que ir embora, você tem que ficar longe de mim, é sério, pela sua própria segurança. Tarde demais, você não pode proteger ele, tira a vida dele. Eu tenho que escolher entre trocar de rosto com a minha alma gêmea ou trocar de estômago. Ai, se eu escolher estômago, ele pode comer muita, muita, muita coisa e eu vou acabar engordando. Eu não quero isso, então eu vou escolher o rosto. Ai, tudo bem, faltam 3 horas pra eu trocar de rosto com a minha alma gêmea. Vai ficar tudo bem. Amiga, eu tô muito triste. Por quê? O que aconteceu? Porque eu escolhi trocar de rosto com a minha alma gêmea. Tá, e o que isso tem a ver? E se ele for feio, eu vou ficar com uma cara feia.
dia. É verdade, eu não tinha pensado nisso. Eu também escolhi trocar de rosto com a minha alma gêmea. Então a gente vai precisar de muita sorte. Ei, você não tem vergonha de trocar de rosto com a sua alma gêmea, não? Do que você tá falando, hein? Olha pro seu rosto, ele é horrível. E a sua alma gêmea vai ter que lidar com isso. Eu tenho dó dele. Ai, é melhor eu passar maquiagem no meu rosto pra ele não me achar feia. Ele tem que me achar bonita. Ok, eu tô pronta. Eu espero que ele goste de mim. Por favor, seja gatinho. Por favor, seja gatinho. Vamos lá. 3, 2, 1. Atenção, você agora consegue ver as intenções das pessoas. Ok, acho que isso vai ser interessante. Bom dia, amiga. Bom dia, amiga. Nossa, o seu caderno é tão bonito. Obrigada, eu gosto muito dele. É, ele é lindo mesmo. Deixa eu dar uma olhada, por favor. É sério isso? Você quer roubar minha lição de casa? Você sabe que eu fiquei a noite inteira fazendo. É, eu sei, amiga, mas é que eu preciso muito de nota e eu não consegui fazer a lição. Me ajuda. Tá, tudo bem. Só porque eu sou sua amiga, eu vou te ajudar. Eu não posso tirar o dever de casa, mas você pode copiar ele. Ai, obrigada, amiga. Você é a melhor amiga de todas. Sua falsa, me devolve isso aqui. Você só tava me usando esse tempo todo. Eu nunca mais quero falar com você. Tá, tudo bem. Eu tô nem aí. Eu nunca gostei de você mesmo. Você é uma chata. Atenção, turma. Hoje é o meu aniversário. E pra comemorar, eu decidi fazer uma festinha lá em casa. Eu tô convidando todos vocês. Professora, então vai ter comida de graça? Vai ter bolo? Vai ter coxinha? Sim, vai ter tudo isso. Tudo isso e muito mais. Nossa, que estranho. Eu não consigo ver qual é a intenção da professora. Isso não tá me cheirando bem. Eu acho que é uma armadilha.